semana no Surftop TV, continuamos com a nossa expedição na Indonésia. Não saias daí porque vais te surpreender. Bells Beach foi o palco para uma etapa do Campeonato Mundial de Surf Feminino. O Rip Curl Pro realizou-se a 19 a 24 de março na famosa praia de Bells Beach, na Austrália. A segunda etapa do Women World Tour contou com boas ondas de 1 a 2 metros. Depois da vitória de Sofia Mulanovic na prova inaugural do circuito, as restantes surfistas deram tudo por tudo para não se distanciarem da surfista peruana. A campeã do mundo Stephanie Gilmore foi a surfista em destaque no arranque do evento, ao conseguir o melhor score dos dois primeiros rounds, alcançando 17,40 pontos em 20 possíveis. A surfista australiana, atual detentora do troféu deste campeonato, procurava obter aqui um bom resultado depois de ter ficado em 9º lugar no primeiro evento do ano. We were both really funny. I felt quite at home, and yeah, I've got an insane board. It's just new. I picked it up yesterday, and it goes well. So yeah, it's always good to be confident in your equipment. There is nothing to call normal like before. Maybe you should find them to believe in. Hate isn't your true love anymore. I see the way you're acting lately. You never know it, but. Outras das atletas em destaque nesta fase foram Sofia Mulanovic, a australiana Amy Dunaway e a havaiana Megan Abubu. No round 3, a ex-campeã do mundo Lane Beachley foi a surfista em evidência, demonstrando uma forma invejável ao conseguir o melhor score do dia, com 16,96, eliminando Serena Brooke. Nos quartos de final, Beachley venceu Samantha Cornish, enquanto Gilmore ultrapassava a havaiana Megan Abubu. Nas outras duas baterias desta fase, Sofia Mulanovic continua a mostrar bom surf, eliminando a australiana Jessie Milley Dyer. Já Amy Dunaway conseguiu levar a melhor sobre Claire Bevilacqua. As meias finais guardaram um dos confrontos mais esperados dos últimos tempos, Stephanie Gilmore contra Lane Beachley. A atual campeã mundial acabaria por vencer a 7 vezes campeã do mundo. Beachley dominou a bateria, mas, e à semelhança do que viria a passar-se durante a final, Gilmore virou o resultado nos últimos minutos, onde pontuou nas duas melhores ondas, 9 e 5,50 pontos. A campeã do mundo beneficiou de um erro de tática de Beachley, que tinha a prioridade, mas não conseguiu aproveitar. Lane ainda teve a oportunidade de virar o resultado nos instantes finais, mas caiu em duas ondas cruciais. You know, I had Steph on the ropes and I paddled into that one that she got a 9 on, thinking might be a little bit fat, and then I heard Neil go, oh, it's a wide one, so I questioned myself and I pulled back, and that's what turned the tables on me. And then on that last one I had the opportunity and I fell, so yeah, I'm pissed off. Ditch the scene and watch the scene.
Na outra meia-final, Sofia Milanovic passeou a sua classe perante a australiana Amy Donoway. E chegámos à grande final entre Stephanie Gilmore e Sofia Milanovic. As ondas estiveram clássicas, com 2 metros em Bells Beach. Gilmore derrotou a surfista peruana e ascendeu ao segundo lugar do ranking mundial. A surfista australiana venceu pela segunda vez consecutiva este evento e voltou a tocar o sino, troféu característico desta prova. A final foi igualmente uma repetição da passada edição do campeonato, com a vitória de Gilmore perante Sofia Milanovic. A peruana dominou grande parte da bateria, mas a 5 minutos do final, Gilmore apanhou uma boa direita e entre carvings e floaters arrancou uma nota de 9,33 pontos em 10 possíveis, passando para a frente. A peruana não conseguiu responder e o título do evento ficou entregue à atleta local de Kuulangata. Game plan this whole event, just to stay composed and not worry about my losses at the Gold Coast and stuff like that. So to just come down here and have some fun and surf good waves. I mean, Bells was pumping today and the girls get to surf it, so it was just an incredible day. Sofia Milanovic começou muito bem o ano com uma vitória em Snapper Rocks e com este segundo lugar em Bells Beach lidera o ranking do circuito mundial. A próxima etapa, o Rip Curl Mademoiselle, realiza-se de 28 de agosto a 1 de setembro em Rossegor, França. Não percas!